avançar um pouquinho mais em torno dessa construção para que, como falado aqui hoje, possamos ser, sim, um dos principais fornecedores de alimentos do mundo, mas com a expectativa do que o mercado gostaria de ser atendido. Presidente, haverá possibilidade de negociação durante este evento de compra, de comércio, com outros países? Eu acredito que essa discussão ela é sempre presente, né? A partir do momento em que os atores que fazem negócio, que realizam essas operações estejam lá, tanto frigoríficos como grandes traders, produtores de uma maneira geral, é natural que se crie um ambiente para que ocorra uma negociação ou avanço de negociações ou início de uma conversa entre esses atores. Isso é natural que ocorra. Presidente, então para o mercado rural, alguma pergunta que não foi feita que o senhor gostaria de colocar, inclusive a data, o local que vai acontecer esse evento? O evento ocorre nos dias 7, 8 e 9 de junho, em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, no Centro de Convenções Rubens Gil de Camilo, um centro moderno, atual, preparado para receber mais de 1.200 pessoas, com segurança, com tranquilidade, para que todos possam ir ao evento, participar das discussões e poder sair com uma perspectiva da nossa cadeia de pecuária, suinocultura e ovinocultura. Muito obrigado. Mercado Rural, a fonte do agronegócio. Senhor José Lemos Monteiro, bom, nós estamos aqui num lançamento muito interessante que é sobre o Congresso Mundial da Carne, mas a respeito dessa situação do Rio Grande do Sul e Mato Grosso do Sul, o Rio Grande do Sul é um estado livre de febre aftosa com vacinação, Mato Grosso do Sul é livre de febre aftosa sem vacinação. Como é que está essa relação de troca de animais, principalmente do Rio Grande do Sul para o Mato Grosso do Sul? O estado do Mato Grosso do Sul hoje tem o status de livre de aftosa com vacinação, igual ao seu aqui no Rio Grande do Sul. Mas até pouco tempo não tinha, tinha conquistado como o Rio Grande do Sul conquistou e perdeu, porque evidentemente nós não dependemos só da nossa condição técnica, mas dos nossos vizinhos que estão aí, digamos, que ainda lutam com essa dificuldade da febre aftosa. O produtor, a Suma Togrossense, se conscientizou da necessidade, da responsabilidade que ele tem, que é relativa à sanidade animal. Todos os produtores sumatogrossenses têm feito o seu papel e isso faz com que o estado hoje seja livre de aftosa com vacinação. A gente observa que o Rio Grande do Sul e o Mato Grosso do Sul têm uma preocupação intrínseca, assim, quase que endêmica, da questão da sanidade. Como é que vocês estão atuando, entendo? Porque o Rio Grande do Sul acabou de inaugurar ontem a pedra fundamental de um laboratório de biossegurança. Porque não adianta só a genética avançar, mas se a segurança alimentar não acompanha junto, nós não podemos colocar o nosso produto lá fora, que é hoje muito disputado. Eu acredito que a responsabilidade hoje do produtor rural abrange sanidade. Nós sabemos que produzir sem sanidade não é produção. Então nós temos apresentado hoje ao público brasileiro, ao público sul-mato-grossense, animais com muita sanidade. Ou seja, a sanidade é o fator mais importante hoje nas fazendas sul-mato-grossenses. Senhor Monteiro, o senhor está falando para o Mercado Rural TV e vamos aproveitar a oportunidade para o senhor convidar todos que estamos assistindo para participar desse grande evento que vai acontecer em Mato Grosso, o dia, a hora e quem vai estar presente. Vamos convidar essa gente. Produtor Gaúcho, eu os convido para participarem no Mato Grosso do Sul, na cidade de Campo Grande, no dia 8 e 9 de junho do Congresso Internacional da Carne. Eu tenho certeza que nós, sul-mato-grossenses e os gaúchos, ou seja, os brasileiros de uma maneira geral, precisam se inteirar mais dos problemas internacionais relativos à pecuária, relativo à indústria da carne, à cadeia da carne. Então, sendo assim, eu convido você, meu amigo pecuarista aqui do Rio Grande do Sul, para estarem conosco nessa data, porque serão discutidos assuntos de importância, tanto para o Rio Grande do Sul como para o Brasil. Então,
Então, diretamente aqui da sede da Força do Rio Grande do Sul, Mercado Rural, a fonte do agronegócio.